Manu ocupa 2 mil metros quadrados na 27ª edição do Salão Internacional do Automóvel de São Paulo, para mostrar toda a diversidade de sua gama, inovação tecnológica, esportividade e preocupação ambiental. A marca traz ao salão 3 lançamentos: novo Clio, Fluence GT e o sistema Mídia Nave para Sandero e Logan. Além disso, promove muitas atrações interativas para os visitantes. Em destaque no stand está o novo Clio, primeiro automóvel com a nova identidade visual da Renault no Brasil. Além do novo design, que pode ganhar kits de personalização, o novo Clio se destaca pelo baixo consumo de combustível comprovado pela nota A no Programa Brasileiro de Etiquetagem Veicular. O modelo é o mais econômico da categoria, tanto na versão de entrada como na equipada com ar-condicionado e direção hidráulica. O Salão do Automóvel de 2012 é marcado também pela estreia do Fluence GT, versão esportiva do sedã e o primeiro a carregar a assinatura Renault Sport no Brasil. O modelo é equipado com um motor 2.0 16 válvulas de 180 cavalos e 30,6 kgfm, o maior torque da categoria. Refletindo a performance do motor, tanto o exterior quanto o interior ganharam mudanças estéticas elaboradas pela Renault Design América Latina. Por ser um dos 5 centros ao redor do mundo, o estúdio também foi responsável pela criação do Sandero GT Line, presente no evento. Todo o potencial de criatividade dos designers da Renault foi explorado em duas diferentes possibilidades. O D-Cross, um show car inspirado no Duster e criado especialmente para o evento, foi exibido ao lado do Captur, um versátil crossover conceito que pode ser transformado de coupé para conversível, de veículo urbano para fora de estrada. A vocação esportiva da Renault e sua presença nas competições são exemplificadas por dois modelos que unem o passado e o presente. Ao lado do RB8, carro de Fórmula 1 da equipe Red Bull Racing Renault, atual bicampeão da categoria, que utiliza o motor Renault, está o Willys Interlagos, réplica do primeiro esportivo fabricado no país com o DNA do Renault Alpine. Os modelos mostram que a experiência em circuitos de corrida é um diferencial da Renault, que pode usar as provas como laboratório de testes tecnológicos. Totalmente antenada com o meio ambiente, a Renault também apresenta dois modelos elétricos, o Fluence ZE e o Urbano Twizy, que já são comercializados na Europa, podem ser vistos de perto pelos brasileiros. Os consumidores podem ainda conhecer e testar o sistema Mídia Nave, que passa a estar disponível no Sandero e Logan. A tecnologia, que une as funções de rádio, Bluetooth e GPS integradas, pode ser testada através de totens. O público também pode ver o Duster 4x4 com o sistema Mídia Nave. Durante todo o evento, o público é convidado a interagir por meio do Facebook, que automaticamente reconhece os visitantes por iPads espalhados no stand e possibilita o compartilhamento de imagens. Ainda no âmbito tecnológico, o público assiste de hora em hora shows de ilusionismo que mistura técnicas de mágica tradicional com tablets. Os fanáticos por Fórmula 1 podem se divertir em simuladores desenvolvidos pela Red Bull. Os lutadores de MMA, Anderson Silva, Rodrigo Minotauro e Vanderlei Silva, que são garotos propaganda do Duster, também interagem com o público em dias determinados. A 27ª edição do Salão do Automóvel mostra a diversidade da linha da Renault, que tem permitido à marca bater sucessivos recordes de produção e venda no país, se transformando na marca que mais cresce no Brasil. O stand da Renault conta com neutralização de carbono. Sob o comando do Instituto Renault, que completou 2 anos, todas as emissões de CO2 geradas foram compensadas por meio de um plantio de árvores na Mata Atlântica. Música.